Fala aí galera, aqui tá falando o Léo. Nesse vídeo eu estou trazendo pra vocês algumas notícias, novidades aqui da versão japonesa do Dragon Ball Z do Canberra. Nesse vídeo, pessoal, eu tô aqui no Reddit, tá no fórum do Reddit do jogo. E como já era esperado, tá, foi, vazou, tá, o scan da revista V-Jump, tá, que é a revista que traz as novidades a respeito do universo Dragon Ball, tá. E em relação ao Dokkan Battle, nós temos algumas novidades, tá? Referente ao terceiro aniversário da versão japonesa. Então, tudo que eu vou falar aqui é relacionado à versão japonesa, tá certo? Então, vamos lá, vamos em frente. Então, vocês estão vendo aqui, tá? Nós temos aqui um Gohan, beleza? E aqui do outro lado, o Goku Super Saiyajin 3. Então, vamos começar aqui pelo Goku, tá? Vai ser um prêmio de login, esse Goku Super Saiyajin 3, do tipo Int, tá? Então, eles têm essa tradição, né? Tiveram. No primeiro aniversário foi um Goku Super Saiyajin Tech, tá? Uma cartinha de suporte que eles deram. No segundo aniversário é ele com essa mesma pose, só que fazendo assim, né? O sinal de 2. Então é um Goku Super Saiyajin 2, tá? No segundo aniversário. E foi um Dokkan Awakened daquele Super Saiyajin 1. Tá? E agora um Super Saiyajin 3, só que não é Dokkan Awakened, é uma carta nova, tá? Um SSR. Tá, uma carta nova do tipo Int. Então aí um Goku Super Saiyajin 3 Int, né, é gratuito, não vai ser nenhum monstrão, tá, vai ser uma cartinha normal, mas vai ser um prêmio aí especial, tá, de comemoração dos 3 anos da versão japonesa. Aproveitando também, aqui embaixo, tá, nós temos o Porunga, tá, que vai realizar os desejos. Então, além do Shenlong, nós vamos ter o Porunga. Então, vai ter que juntar as esferas do dragão e fazer os pedidos para ele. Então, ele vai realizar 3 desejos, que são justamente esses daqui, tá? Orbs do Potential System, Grankais e itens de treino, tá certo? Então, esses vão ser os desejos que ele vai fornecer. Não vai ter nada de liberar o quinto slot de item, que eu vi algumas pessoas comentando, não. Vai ser só esses desejos aqui, os itens de treino, os Grankais, para você aumentar o super ataque aí dos personagens, né? Do tipo deles. E os orbes do Potential System, tá, que ele vai estar fornecendo, beleza? Então, finalmente, né, o pessoal já tinha visto os dados dele, no as informações dele, né, nos dados do jogo em relação ao Porunga, só que nunca tinha sido anunciado, nunca tinha sido lançado. Então, finalmente, eles estão aproveitando aí, né, para estar lançando. Afinal, dá até pra fazer uma brincadeira, né? Porque o Porunga faz 3 desejos e a versão japonesa tá fazendo 3 anos, então tem uma ligação aí, beleza? Então, fica ligado aí que vai estar aparecendo aqui o Porunga para você estar fazendo os desejos. E nós temos esse Gohan aqui, tá? Que é bem interessante, que é o quê? Vai ser uma carta gratuita, tá? Possivelmente. E você vai ganhar esse daqui na forma, no, da forma SSR, tá? Ele é do tipo STR. E aí ele dá um Dokkan Awaken para esse Gohan aqui, tá? TUR. Você consegue dar um Extreme Z Awaken nele, tá? Até o level 140 e super ataque nível 15, tá? Então, tá mostrando aqui, através das medalhas do Extreme Z Awaken do Goku Super Saiyajin 3, você vai estar evoluindo esse Gohan, tá? Uma coisa que o pessoal tá debatendo é se ele vai ser como a Bulma e o Goku Jr., tá, que são personagens que tem o Potential System diferenciado, né, que é totalmente gratuito e você consegue deixar ele 100%. Então, estão discutindo se ele vai ser desse mesmo estilo ou não, mas independente disso, vai ser, acredito eu, uma cartinha gratuita aí que vai estar recebendo o Extreme Z Awakening, tá? Mas já fica a dica aí, tá? Esse Gohan SSR da Dokkan Awakening para esse Gohan aqui. Tá? E aí ele tem o Extreme Z Awaken, que permite ele ir até o level 140 e o super ataque nível 15, tá certo? Então, bem bacana aí, tá, essas novidades da versão japonesa. Por enquanto é isso que nós temos, tá? O Goku Super Saiyajin 3, que é bônus de login, esse com certeza é gratuito, tá? O Porunga, a chegada dele, né, e os desejos que você vai estar podendo fazer, e esse Gohan aqui, tá, que a gente espera mais informações a respeito dele. Tá certo? Então, por enquanto é isso da versão japonesa, tá? As novidades que eu tenho aqui para trazer para vocês, tá? Conforme for aparecendo novas coisas, eu vou estar atualizando aqui, tá? Na medida do possível, beleza? Então, fica ligado aí para os vídeos, porque finalmente aí vamos ter algumas novidades, né? A última coisa que nós tivemos foi
no final do ano e comecinho do ano. Então, agora, depois desse período moroso, nós vamos estar tendo algumas novidades aqui bem interessantes no jogo, tanto na versão global quanto na versão japonesa. Tá certo? Então, vou estar encerrando esse vídeo por aqui, tá? Por esse vídeo é só. Espero que vocês tenham gostado. E se gostarem, não esqueça de deixar aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Então é isso daí, vou ficando por aqui. Falou e até a próxima.